Vai, vai! Anda, você consegue correr mais rápido! Sim, sargento! O que você quer? Algum problema? Ok. Ei, eu arranjei as paradas que você queria. Ah, ótimo, ótimo. Pode colocar ali. Deixa eu pegar um pedaço. Ok. Beleza. Então, como estão indo as coisas com a Tenente Whittaker? Como assim? Eu vejo você indo e vindo. Tá fazendo vários trabalhos pra ela. É, tô fazendo meu trabalho. Ok, cara. Eu tentei chegar nela uma vez, quando eu era novo aqui. É mesmo? Mesmo, cara. A moça tem uma senhora bunda. Eu curto bundas. Não consegui resistir. Saquei, saquei. E como é que foi a coisa? Não foi muito bem. No caso, ela me jogou no chão, tentou quebrar a porra do meu braço. Escuta, fica esperto com ela. Aquela mulher é fogo. Beleza, eu vou lembrar disso. Precisa de algo mais? Não, mas pega isso e vem comigo. Ela tem uma bela bunda. Faz umas semanas, a gente estava rodando para o oeste pela estrada velha de Belknap. A gente encontrou uns malucos, quase pelados, cheios de cicatrizes, como se tivessem se cortado. Olha, o poliestireno é um hidrocarbonato aromático, enquanto a gasolina é formada de hidrocarbonetos alifáticos simples. Tenta pronunciar isso. Enfim, misturando os dois, todas essas cadeias moleculares se quebram, formando ligações covalentes. Bom, claro, todo mundo sabe disso. É! Isso, meu amigo, é um Molotov de napalm. E é com ele que vamos ganhar essa guerra. Quando eu finalizar a fórmula, essa parada vai ficar mais quente que o maçarico. Sabe como isso é quente? É, eu faço ideia. Eu trabalhei numa oficina. Quer alguma coisa? Não, cara. De boa. Quase lá, caralho. Kabum! Vai explodir e queimar, meu filho! Meter isso no cu deles!
isso. Beleza. O que temos aqui? No caminho certo de novo. Coronel, eu achei ele. Tenho certeza. Não esqueça, cabo. Eu quero ele vivo. Sim, senhor. Eu pego ele. Desligo. Beleza. Vamos lá, seu função. Caralho, não! Mas que merda! Desertar é uma coisa, mas você não precisava matar dois caras pra isso. Me deixa, por favor. Me deixa aí. Eu te conto onde eu guardei tudo. Eu juro. Foi mal, parça. Conta pro coronel. Coronel, peguei ele. Vivo. Enviando as coordenadas agora. Vão me pegar. Cabo, ótimo. Estou enviando uma patrulha. Eles vão me comer vivo. Entre em contato. Por favor, não. Beleza. Não me deixa. St. John, responda. É o Capitão Corey. Tenho um trabalho para você. Capitão Corey, no posto avançado do Lago Diamond, acertei? Recebido. Madrapilhos, o que vocês estão procurando, hein? Tem um ninho por perto. Oh, que fedor. Deve ser bem por aqui. Tô sentindo o cheiro. Cheiro de ninho. Deve ser por aqui. Cadê? Ninho do caralho. Deve estar por perto.
preciso.